acabei de chegar, mas não vamos afrouxar. É assim que os pilotos encaram o neutro, como um desafio. Gabriel se deslocou de Iraí para participar da 10ª trilha do grupo Feras do Mato, realizada no último sábado, dia 29, na linha Humaitá, interior de Cunha Porã. Aqui, maravilha, é a segunda vez que eu venho. Ilha boa, bem aberta, um pouquinho de isso, não tinha dinheiro, não tinha tanto barro. E olha, realmente o clima ajudou. Essa observação também é feita pelo presidente do grupo Feras do Mar. O dia de ontem não estava lá muito bonito assim, mas o dia de hoje com certeza abriu um céu azul, o tempo limpou, tá um pouco frio, mas isso aqui a gente esquenta aqui no neutro aqui. Mas antes de continuar essa história, deixa eu falar para ti da Mundial Motos, parceiro desse evento. Se você quer deixar tua moto em dia, revisada, boa para fazer trilha ou andar na cidade, então passe na Mundial Motos, oficina completa. Feito o merchan, vem comigo saber o que rolou na maior trilha de moto da região oeste catarinense. A 10ª edição do evento reuniu mais de 500 participantes em toda a região. O que todo mundo quer é subir aquele neutro, com mais de 100 metros de altura. Ah, quem consegue? Ah, equilíbrio e mão embaixo. Mão no porão, né? E não é só o piloto que se diverte, não. Quem trouxe a cadeirinha de casa para assistir tudo de perto foi a Fernanda. Para ela, é muito radical. É um esporte radical, né? A coragem dos motoqueiros, né? Subir esses barrancos. É uma adrenalina, né? E todos esses atrativos são um prato cheio para os motociclistas. E por isso, Gilvonir Vian saiu de Santa Helena para correr os 70 quilômetros de percurso. Ah, eu faz uns 4 anos que eu vim já. É bom, a trilha é bem... É fácil acesso, né? A trilha é boa, né? Deles todo ano... É mata-pau, né? A trilha é excelente, né?